Fala galera, sejam bem-vindos à live mais esperada do Divinity 2, do Divinity Original Sin 2, em português, em breve, finalmente, oficial. E hoje é um dia assim tão especial pra mim, mas tão especial. Primeiro, né, eu fui pego completamente de surpresa. Eu tava na rua, eu tava no banco, de repente me chega um e-mail da Larian falando: Edson, nós vamos lançar a tradução hoje em cerca de 2 horas. Valeu, obrigado. Cara, na hora eu fiquei assim, o quê? E eu tô na rua, nem tomei banho, nem passei um perfume, vocês são loucos? Cara, eu sei que eu tive que fazer tudo correndo, saí, comecei, cheguei em casa, postei nas redes sociais. Cara, que maluquice, velho, que maluquice. E assim, eu espero em 25 minutos, vocês serão aí notificados de uma atualizaçãozinha em todas as plataformas. Me disseram que vai sair em todas as plataformas, então quem tem aí Switch, quem tem PS4, PS5, Xbox, PC, Macintosh, acho que até Linux, enfim, vai sair. Então eu tô aqui, eu vou acompanhar com vocês esse unboxing oficial da tradução. Eu acho que eu não sei se alguém já fez isso no YouTube, um unboxing de um patch de um jogo. Eu acho que ninguém nunca fez isso no YouTube. Me confirme, mas eu acho que nunca ninguém fez isso até hoje. Então, nós estamos aqui exclusivos para o lançamento da tradução oficial do Divinity 2 em todos as plataformas. E como eu dizia, hoje é um dia muito especial, porque não é só o lançamento da tradução, né, da minha tradução do Divinity 2, mas também é aniversário do meu filho, fez 5 anos hoje. Então, quer dizer, eu tô ganhando um presente, ele vai ganhar um presente, né? Quem sabe daqui a alguns anos ele vai jogar também o Divinity 2 em português. Então, hoje é um dia assim muito especial para mim, muito especial para mim. Muito obrigado por vocês estarem aqui também. Vamos acompanhar. Quem sabe eu tenho. Quem sabe eu quero dar essa, né? Eu quero dar esse obrigado para a Lari ao vivo aqui. Quero agradecer a todo mundo que está aqui. Então vamos acompanhar aqui. Quem sabe, né? Me disseram que vai sair em todas as plataformas. Então vamos torcer para que isso aconteça. Se sair pro console, eu vou morrer nessa live. Canal do Zurich, my name is Bruce. Troncha, Mart 9. Guilherme Mariano. Tá aí, Guilherme Mariano. Finalmente a tradução. Sérgio, TNT 561. Knight Spiegel. Val Costa. Nicolas. Jonathan. Wellington Silva. João Marcos. Pessoal, é muita gente. Muita gente. O Wagner. Várias repetições aqui, MS Detonado, Alex Waulau, Juninho Pompeu. Salve a todos que estão aí online comigo, né, acompanhando aqui, essa live que vai dar um unboxing nessa tradução, né? Eu já tô aqui com as minhas, com meu Steam aberto. Já está tudo aqui aberto para receber essa tradução dentro de alguns minutos, eu acredito. Então, dentro de aí 22 minutos. Mal acreditei quando chegou essa notificação. Cara, feliz demais por você, parabéns, tu merece, obrigado. Pessoal, muito obrigado, é um dia muito especial pra mim. Parabéns pelo trabalho, tô até arrepiado. Cara, quem não tá, eu tô aqui enlouquecido, tô tremendo.
Então, eu estou aqui acompanhando com vocês. Quem tem aí os jogos, né? O jogo nas plataformas, já deixa instalado, porque dentro de 20 minutos, provavelmente a gente vai receber essa tradução oficial, pessoal. A tradução já vai englobar quase todas as correções, né, os errinhos que vocês me apontaram em todas as redes sociais, né? Só um deles, eu não consegui arrumar a tempo, mas não tem problema, é um só. É claro que qualquer outro errinho que for encontrado durante a jogatina aí de vocês, né, porque agora muito mais gente vai estar jogando, vocês enviem para mim que eu vou, obviamente, corrigir. E aí, em futuros patches, né, a Lari lançar, vocês vão essas correções vão vir. Mas, pessoal, o que importa é que a tradução está chegando e vocês vão jogar. Não importa agora os errinhos que vocês encontrarem, porque assim é muito pouco. Pelo menos, né, os que até então, o quê? Quase 3 meses já, quase é 3 meses, mais 3 meses de lançamento extraoficial. Então, eu acho que ou a maioria dos errinhos foram corrigidos aí. Obrigado, Guilherme Trocati. Val Costa, desejo do fundo do coração que seu canal passe de 1 milhão, porque você merece pelo trabalho que fez a todos os fãs. Você é um mito. Pessoal, quem ainda não se inscreveu no canal, se inscreve. Essa é só a primeira tradução oficial que vai vir. Esse ano eu pretendo anunciar duas traduções oficiais. Duas traduções oficiais, além da do Divinity. Então serão três esse ano. Então se inscreve no canal, curte esse vídeo, curte meus vídeos, compartilha esse vídeo, compartilha os meus vídeos para mais pessoas aí descobrirem as minhas traduções. Já estava usando o pack de traduções, muito bacana, obrigado. Não vejo a hora de jogar. CRPG bruxo. Tô aqui no trabalho, quero ir para casa. Pois é, né? Que horarinho, né? 1 da tarde. Ou o pessoal tá trabalhando, ou o pessoal tá almoçando, enfim. Que horário é esse, né? Mas é que lá na Larian, né? Pelo menos lá da onde tá vindo, são 5 horas de diferença. Então lá são 6 da tarde. Lá é um horário que teoricamente todo mundo tá chegando em casa para jogar os jogos, né? Menos aqui no Brasil, tá todo mundo no trabalho. Mas não importa, né? Estamos aqui, pessoal. Vocês vão jogar hoje, a partir de hoje. Tem amanhã. Amanhã já é final de semana, cara. Vocês vão passar aí o final de semana jogando essa tradução oficial. Que dia grandioso! Merece todo amor e dedicação pelo seu trabalho. Obrigado. Que dia grandioso. Feliz pela tradução. Por ti também, Nasher. Mano, tô comendo um McDonald's aqui aguardando. Dá pra traduzir pra gente o cross-code? Quem sabe, né? Será que vamos ver uma tradução do Baldur's Gate 3? Baldur's Gate 3 virá traduzido, pessoal. Eles disseram que virá traduzido. Eu não anunciei nada sobre Pathfinder. Ai, cara. Tô aqui louco, louco, louco pra sair essa tradução. Tô tremendo aqui. Tô muito ansioso com vocês. Parabéns pelo lançamento, Shin Universe. Universe. Graças a Deus eu trabalhei de madrugada. André Bertoldo, parabéns, Nasher. Pessoal, tá chegando. Compartilha esse vídeo, compartilha o meu anúncio no YouTube, aqui no YouTube, no Instagram e no Twitter também. Compartilha para quem tiver lá. Ai, cara, tá chegando, tá chegando. Finalmente vou comprar esse game. Cara, tava na promoção até hoje, se não me engano, 80 e poucos no, nos consoles. Pelo menos no PlayStation, tava 80 e poucos. Tá chegando, tá chegando. Não sei se essa promoção terminou. Menino, tem vários amigos que vão comprar o Divinity só por causa da sua tradução. Larian, ouçam isso! Ouçam isso! Tava muito ansioso, mal posso esperar para jogar. Entendeu o mínimo, agora finalmente vou desfrutar desse game maravilhoso. Parabéns, tu é fera. E todo o seu esforço vai ser reconhecido. Tomara que tu se torne um tradutor foda do mundo dos games. Obrigado, Mailson. Na Steam, ó. O pessoal tá, na Steam tá falando que tá por 36. A Larian tá lançando tá lançando promoções aí por causa da tradução, hein?
Tá chegando, pessoal. Obrigado, Lian. Pena que agora eu vou ficar com dó de matar os NPCs. Nossa, pessoal. Leiam tudo. Tudo. Leiam tudo que vocês encontrarem. Vamos deixar essa tradução redondinha para qualquer errinho que vocês encontrarem. Só comprei por causa do seu vídeo falando que viria a tradução. Movimento pro pro Nasher virar tradutor oficial da Larian. Obrigado, Knight. Sim, David. Eles me disseram que vai ser lançado para todas as plataformas em 15 minutos. Estejam com a bala na agulha aí preparado. Vou ler até as almas que eu expurgar. Eu me apaixonei por esse jogo. Com certeza jogar ele em português contribuiu muito para essa paixão. Excelente trabalho. Parabéns. Cara, que sensacional que você fez. Estou super ansioso para jogar em PTBR. 30 horas só lendo tudo. Gritando de dor. Quantas linhas de texto aproximadamente você traduziu para o Divinity 2? Pessoal, foram 93 mil linhas aproximadamente. Mais de 1,5 milhão de palavras. É muita coisa, pessoal. É muita coisa. Obrigado, David. Ai, caraca. Tá chegando, pessoal. Deixem tudo a postos aí. Tudo. Deixem onde vocês jogam a postos. Me avisem a hora que aparecer as informações. Me avisem, por favor. Eu tô aqui, ó, na minha tela da Steam, esperando aparecer aqui, atualizar. Eu tô esperando o botãozinho azul atualizar. Eu não sei como é nos consoles, mas aqui na Steam é um botãozinho azul atualizar. Isso, Letier. Parabéns, monstro, parabéns. Obrigado, pessoal. De coração, muito obrigado. Triste que eu não tô em casa. É um horário FDP esse, né? É um horário que tá todo mundo jogando lá fora, mas aqui tá todo mundo trabalhando. Pega uma água com açúcar. Atualizações e novos jogos aparecem geralmente nesse horário. É. O dia chegou. Merecido. Se não for casado, eu caso mesmo sendo hétero. Foda-se. Obrigado, Knight. Merecidíssimo, parabéns, obrigado. Pessoal, obrigado. Compartilha, pessoal. Compartilha esse anúncio. Compartilha. Eu lancei esse anúncio em todas as minhas redes sociais. Compartilha, dá RT. Enfim. Nossa, cara. Ai, tá chegando. Tem promoção na Steam do jogo. R$36. Tem gente comprando agora por causa da tradução. Moleque Trairão acabou de chegar. Tá chegando, pessoal. Eu, quando fico nervoso, eu fico aqui, ó. Alisando a barba. Ai, cara. Tô aqui, ó. Cara, você é um verdadeiro profissional. Parabéns. Obrigado, o John Fonseca. Obrigado por me seguirem, pessoal, nas minhas redes sociais, aqui no canal do YouTube. Muito obrigado. Você fez a diferença. Todo me tremendo. Você pretende traduzir o novo Baldur's Gate? Sérgio, a Larian disse que o novo Baldur's Gate virá traduzido no lançamento, né, no lançamento total do jogo, oficial do jogo. Não tem no acesso antecipado ainda, mas virá traduzido, eles disseram. Hoje é o dia D. Verdade, Wellington. Divinity Day, DDD. Hoje é DD. Hoje é o DD, vai ficar pra história. Hoje é aniversário do meu filho. Hoje é um dia muito especial. Hoje é aniversário do meu filho. Hoje é o lançamento da minha tradução. Cara, hoje é um dia muito especial pra mim. É mais muito especial pra mim. Muito especial pra mim. Quando meu filho ficar mais velho, eu espero que ele jogue Divinity 2. Estamos todos ansiosos. Mestre Tirano, não esqueci. Quero sim jogar. Quero sim jogar RPG. Quem sabe a gente faz lives de RPG aqui. RPG de mesa. Mas, cara, o tempo é uma coisa que eu não tenho na minha vida hoje, cara. Como eu já anunciei, eu tenho múltiplos projetos, que não são projetos mais, são múltiplas traduções oficiais que vão chegar. Mais duas ainda esse ano, pessoal.
Nem todas, eu imagino, que serão para consoles, ok? Algumas provavelmente serão apenas oficiais no computador por causa do tempo, né? Mas assim, traduções oficiais chegando, ok, pessoal? Muitas traduções oficiais chegando, múltiplas traduções oficiais chegando, duas ainda, mais duas ainda esse ano. Matheus Parker, obrigado, Matheus. Letier, muito provavelmente não vai ter live de Baldur's Gate hoje, Letier, porque hoje é aniversário do meu filho, como eu disse, a gente vai comemorar, então hoje é um dia especial para mim, aniversário do meu filho, e obviamente eu vou comemorar muito essa tradução. O lançamento oficial. Graças a Deus o Nasher existe. Você é essencial para a comunidade. Cara, eu que fico lisonjeado de ter todos vocês aqui. Muito, muito, muito obrigado, cara. Vocês estão aqui, ó. Muito obrigado. É só atualizar o jogo quando iniciar o New Game. Cara, muito em breve vocês vão poder escolher a tradução. Vai ser uma opção no jogo. Nada de gambiarra mais. Vai ser uma opção. A Lária vai soltar... Olha só, a Lária vai soltar... O Cauã lembrando aqui. A Lária vai soltar a tradução no mesmo horário do Pathfinder novo. Eita, nós. Eita, nós. Eita, nós. Obrigado, moleque trairão. Obrigado, Claudinho. Não anunciei nada sobre o novo Pathfinder, mas a Lara anunciou que vai sair uma tradução em PTBR bem no horário do lançamento do Pathfinder. Cara, que louco. Que loucura. Zoeira never ends. Zoeira never ends. O lançamento vai ser direto no jogo? Sim, Smiley. Vai sair. Vai sair. Vai aparecer aí um botãozinho para vocês apertarem. Dentro de 10 minutos, se a Larian for ali firme no que ela disse. Dia feliz hoje. Obrigado, Thiago. Vai bater recorde de New Game hoje. Cara, bem no lançamento do Pathfinder. Puxa vida. Quem apoia uma segunda série com o mod de jogar com todos os personagens para comemorar esse feito? Apoiem essa série. Pessoal, eu jogo aqui o que vocês me pedirem. Tendo aqui uma demanda, a gente vai fazer, com certeza. Cara, muita coisa chegando. O Spencer Lowe acabou de me mandar um e-mail. Oh, meu Deus, o que ele falou aqui? Spencer Lowe da Larian, aquele amigo meu que conversou comigo. Spencer Lowe me mandou um e-mail, vou fechar aqui rapidinho. Vou abrir o e-mail aqui, pessoal. Não vou conseguir. Aliás, eu vou conseguir ler o que vocês estão falando porque eu tenho aqui no YouTube. Tá aqui. Tá aqui. Darkest Dungeon, já joguei. Pessoal, vou abrir aqui o e-mail do Spencer Lowe, ok? Líder de projetos especiais da Larian. Ele me mandou um e-mail aqui, vamos ver. Cara. Vamos lá, peraí. Ai, vai, ai, ai. Pera aí, pessoal. Pessoal, só um minuto.
Pessoal, tô conversando aqui com a Lária. Cadê vocês? Tô aqui conversando com a Lária. Eu estou ao vivo aqui também com o pessoal. Então, calma lá. Vamos lá. Calma lá, vamos lá. Pode ser que não seja lançado agora. Calma lá. Eles estão analisando algumas coisas ali. É, não, eu fiquei sério porque, assim, não é um probleminha, não é um problemão, é um probleminha. Shit happens. Mas eu vou ficar com vocês aqui pra avisar, calma lá. Vamos lá. Diz que devido ao aumento da energia no Brasil vai adiar. Calma lá. Fiquem aqui comigo. Calma lá. Calma que tudo isso aqui tá acontecendo junto. Eu tô aqui com vocês. É por isso que eu fico em silêncio aqui, porque eu tô conversando com o Spencer. É, pois é. Lançando hoje eu já tô feliz, exatamente. Vamos lá. Cara, vai ser hoje, calma. Vamos cruzar os dedos. Cruzando os dedos aqui, pessoal. Tô junto aqui com vocês. Nasher, o pessoal do Pathfinder te respondeu? Não. Aliás, tem um tópico lá na Steam sobre isso. Tô aqui com a louça olhando para o Deus, esperando um momento para fechar o game e atualizar. Comecei a jogar de 22 com essa tradução, um jogo perfeito. Cara, vamos lá. 3 minutinhos, eu não sei se vai... Não sei se vai dar ruim ou se vai dar bom. Mas vamos lá, eu tô aqui com vocês, vou ficar aqui. Dois minutos, pessoal. Vamos lá, ó. Guardem expectativas aí, ok? O pessoal tá correndo aqui. O Spencer tá correndo aqui. Calma. Spencer tá correndo aqui. Tô aqui com vocês. Tô ao vivo aqui com o Spencer. Vamos lá. Correndo literalmente. Ele disse: vamos em frente, somos fortes juntos. Ah, cara. Sensacional. Lário. Vamos lá, Larian, vamos lá.
Nasher, ah, muito importante. Nasher, eu preciso deletar a pasta com a sua tradução? Não, pessoal, não mexam nos arquivos do jogo, ok? Quando vocês atualizarem o jogo, tudo vai ser removido, tudo vai ser sobrescrito, tudo vai ser arrumado, ok? Não façam nada com a tradução. Dois meses que eu não ligava o PS4. Fique em silêncio aqui, pessoal, porque eu tô mandando áudios aqui pro Spencer. Estou em choque. Acabei de comprar. Obrigado, KND. Então, no PS4 tá mostrando que o jogo tá legendado, mas ainda não está, ok? Eles se anteciparam lá. O pessoal tá dizendo que no Xbox já tá. O pessoal tá dizendo que no Xbox. Meu jogo. Meu, opa, opa. Ai, caraca. O pessoal tá dizendo que no Xbox já tem. Pessoal, vai confirmando. Vai confirmando. Sim, vai chegar para todas as plataformas. Chegou aí, pessoal? Confirme para mim, por favor. O pessoal disse que no Xbox já tem. Switch nada ainda. Pessoal, me confirmem se no, no. Estou baixando aqui. Quem tem Xbox? Aqui na minha Steam não apareceu nada. Aqui na minha Steam tá jogar. Aqui está jogar. Duzentos mega? Estou baixando o PS4. Chegou, pessoal? Pessoal, já chegou! Chegou, pessoal. No GOG ainda não. Chegou, pessoal. Vocês já estão baixando? Chegou, pessoal. Chegou, caralho, chegou. Switch está baixando. 200 mega de download.
Divinity 2, atualizando. O meu tá atualizando. Fecha e abre novamente que aparece, pra quem não tá conseguindo. O meu tá atualizando. Tá atualizando, pessoal! Chegou, caralho! Chegou! Chegou, mano! Baixado. Baixado. Tô abrindo o jogo aqui. Eles atualizaram a tela de abertura do Divinity. Cadê as línguas, meu Deus? Cadê? Versão 3.6.117.37.35. Linguagem Português Brasil, mano! Português Brasil, mano! Já dá pra escolher! Caras, já estão jogando? Já estão jogando? Yeah! No PS4 já tá! No PS4 já tá! Vou tentar abrir a tela aqui, que ele tá me pedindo login. A Lari atualizou o sistema e agora ele pede login. Porra, fiz um Pix de R$300 pra você, meu mano. Valeu. Felipe Santana. Felipe do céu. Tu me mata do coração aqui, mano. Tu me mata, mano. Obrigado. Meu Deus, cara. Obrigado, cara. Obrigado vocês. Caralho, 300 conto. Cara, hoje eu vou comemorar. Obrigado. Ai, caraca. Na Steam tá, fecha a Steam e abre de novo se não tiver aparecendo. Vou apertar play aqui. Cara, tá em português, mano. Tá em português oficial, mano. Tá abrindo aqui, pessoal. Tá abrindo aqui, pessoal. Pessoal, comecem a jogar e comecem a marcar @MundoNasher com telas do jogo em português, pessoal. Divulguem isso, pessoal. Muita gente ainda não sabe que eu traduzi esse jogo. Compartilhem imagens, pessoal. É, marque @MundoNasher. Tá abrindo o jogo aqui, pessoal. Eu não tô lendo nada do que vocês estão falando. Ai, caraca. Já tem a opçãozinha, mano, pra apertar a língua. Cara, deixa eu ver se eu consigo aqui compartilhar, fazer uma gambiarrinha aqui.
Deixa eu ver. Aê! Estão vendo aí, pessoal? Versão 3.6.117.3735. Ah, é, um detalhe, pessoal. Eles vão lançar um patch, ok? Um hotfix, eu acredito. Tá? Eles vão lançar um hotfix para tirar esse traduzido. Meu nome aqui, arroba Mundo Nasher, tá? Eles vão lançar um patch para tirar isso aqui, porque isso aqui eles não lançaram nenhuma tradução. Porém, eu vou passar um negocinho aqui para vocês. Nossa, pessoal, isso aqui... Cara, eu tô arrepiadaço aqui. Sim, Cauã. Eles disseram que colocaram meus nomes aqui nos créditos do jogo. Então vamos chegar lá. Vamos comigo aqui. Vamos ver se a gente vê isso. Vamos lá, pessoal, vamos comigo aqui. Eles tiraram o meu nome lá da frente da tela inicial, mas disseram que colocaram aqui nos créditos. Então, eu tô aqui vibrando, vamos lá. Nasher tá mais feliz do que quando recebe alvarado e honorários de sucumbência. Pode crer. Cara, isso aqui é virar a página. Isso aqui é encerrar um ciclo. Vocês estão felizes, eu estou feliz. Próximo jogo agora. Vamos para a próxima tradução. Ai, caraca, vamos lá. Será que vai aparecer aqui, pessoal? Será que vai aparecer aqui, pessoal? Obrigado, pessoal, para todo mundo que está aqui no chat falando. Muito obrigado pelas palavras. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, pessoal. Eles tiraram meu nome lá da frente, mas disseram que colocaram aqui nos créditos. Vamos comigo. Vamos comigo. Vamos lá, tá chegando. Pessoal, comecem a jogar, tirem prints, fotos, me marquem na rede social, @mundonasher, para eu começar a divulgar esse marco na minha vida e na vida aí de todo mundo que tava esperando a tradução do Divinity 2 oficial. Vai estar escrito aqui, eu não sei o que vai estar escrito, mas disseram que o meu nome está aqui nos créditos. Disseram que o meu nome está aqui nos créditos, eu não sei o que está escrito. Vamos comigo. Vamos comigo. Voice recording, acho que tá chegando. Essa foi a música que eu usei no trailer de lançamento, que quando eu anunciei que eu estava fazendo essa tradução. Cara, eu tô muito feliz. Eu acho que tá chegando.
Tô falando aqui de música, né? De som. Agora tá em animação. Localization! Localization! Chegou, pessoal! Vamos lá! Prestando atenção! O time espanhol, o time alemão, o time francês, time chinês, time polonês, chegando, pessoal, japonês, Brazilian Portuguese Version, Edson Belo de Oliveira Jr., arroba Mundo Nasher, yeah! Yeah, mano! Cara, inacreditável, inacreditável, mano. Cara, inacreditável, inacreditável, mano. Porra, mano. Porra, mano. Cara, é sensacional isso. Vocês não sabem o que eu tô sentindo, cara. Sensacional, mano. Sensacional. Cara, muito obrigado. Cara, muito obrigado, muito obrigado. Desculpa os berros, mas, cara, eu tenho que botar pra fora. Muito obrigado, cara. Muito obrigado por todos vocês, mano. Mais de 200 pessoas nessa live. Vocês são do caralho! Mano, muito obrigado! Muito obrigado, muito obrigado. Você, cara, vamos para as próximas traduções. Vamos para as próximas traduções, mano. Vamos para as próximas. Página virada. Divinity 2. Divinity Original Sin 2. Totalmente em português. Com uma tradução oficial. Muito, muito, muito obrigado. Eu espero que vocês se divirtam muito com essa tradução. Que foi feita com muito carinho. Com muito esforço. Com muito sacrifício. Pessoal. Marquem. Arroba Mundo Nasher. Nas redes sociais para eu compartilhar. Vamos para as próximas, pessoal. Vamos para as próximas. E assim que eu fizer os anúncios, eu estarei aqui. Espero que vocês estejam aqui. Fiquem com Deus. Hoje não vai ter live. Hoje eu vou comemorar muito. Hoje eu vou comemorar muito o que aconteceu aqui. Fiquem com Deus. Divirtam-se, joguem muito Divinity 2 e até a próxima. Beijo no coração de todo mundo.